Oi, pessoal. A gente tá aqui no hospital. O Pedrinho tá com dor no pé. Já faz 3 dias que ele tá com dor no pé, então eu vim trazer ele pra passar no ortopedista. E agora a gente tá aqui aguardando pra fazer raio-x. A cara do moleque. Gente, já faz mais de uma hora que a gente tá aqui. Amanhã eu tenho que ficar de jejum, porque amanhã eu tenho exames pra fazer também. Até agora eu não consegui nem jantar. Já são quase 9 horas. Eu tenho que estar em jejum a partir das 10. E até agora eu não consegui nem jantar. Tô vendo que eu vou ficar de jejum de 24 horas. Vou desmaiar amanhã, não quero nem ver. E aí, Pedroquinha, tá doendo muito o dedão? A gente agora tá aqui esperando pra ver o resultado do raio-x do Pedrinho. A gente tá falando baixo porque aqui é hospital. Tá bugado. Tá bugado? Oi, pessoal, voltei. Já passou, né? Estamos no dia seguinte já. Pedrinho fez raio-x, não deu nada o raio-x dele. Ele não tem nada no pezinho, só que ele reclama e continua doendo. O médico falou que não tem nada, o dedinho dele tá super de boa. Já não tá inchado mais também. Tá ali, ó, Zé Preguicinha. Fala oi pro pessoal. O doutor falou que ele tá de gracinha com a minha cara. Né, Pedrinho? Mas não é não, gente. Ele tá reclamando de dor mesmo. Mas eu não sei, não tem nada. Ele fez raio-x, não deu nada. Deve ter batido, brincando. Criança não para, né? Então vocês já viram. Bom, pessoal, a gente tá aqui em casa agora, né? Eu tô assando uma pizza. Hoje nós vamos jantar uma pizza, porque eu mereço, né? Semana inteira trabalhando, hoje eu não tava afim de fazer comida, não. Tô tentando organizar a minha casa, porque eu quero montar minha árvore de Natal. Eu amo Natal, gente. Amo Natal, amo, amo, amo. Não sei vocês. Você não gosta do Natal? Gosto. Tá aqui, mentiroso. Tá aqui, mamãe. Não vai montar árvore de Natal? Mamãe, vamos montar com a casa suja, porque minha casa tá suja, tá precisando limpar. Né? Faz 3 semanas que a gente tá trabalhando a semana inteira, fazendo festa no fim de semana, então eu não tô tendo tempo pra nada. Aí hoje que o Kleber tirou, né, aqui, ó, onde vocês estão vendo, tava cheio de caixa de som. Então hoje que o Kleber guardou... E aí, agora que eu vou conseguir começar a pôr minha casa em ordem. Então, eu pretendo pôr minha casa em ordem essa semana pra poder montar a nossa árvore de Natal. Afinal, já são hoje já 12 de novembro, né? Vamos montar a árvore de Natal. Eu amo Natal, gente. Amo Natal. Amo, eu odeio. Amo. Larga onde você é bobo. Então, não vejo a hora de montar minha árvore, acender ela, deixar a casa decorada. E vocês aí, gostam de Natal também? Comenta aí pra gente saber se vocês gostam de Natal. Se vocês tiver foto da árvore de vocês, coloca, posta no qual Instagram é e me marca lá no Instagram. Tati _ vlogs. Quer, filho? Qual que é o nome da árvore de Natal de vocês? Ué, árvore de Natal. Árvore de Natal tem nome? Tem? Como que chama a nossa? Robertinho. Ah, Robertinho? Ai, meu Deus do céu. E é isso aí, pessoal. Se você chegou agora, já deixa o seu like e se inscreve no nosso canal se você ainda não for inscrito, tá? Pessoal, eu tô pensando... Eu ganhei uma moradora aqui do bairro, fez uma doação de um... Ah, é aquele material que usa pra fazer grafiato. Então ela me deu um... não é um balde que fala. É como se fosse uma lata de tinta, só que é de grafiato. Eu tô pensando em fazer a parede do meu quarto com ele. E a minha? A sua já é pintada. Então, eu tô pensando em mudar o meu quarto, fazer uma parede de grafiato e colocar uma cor, pensei, não sei, uma cor grafite, uma cor marrom, não sei. O que, que vocês acham? Dê opinião aí pra mim. E eu quero fazer uma mudança no meu quarto. Preciso pintar as paredes da minha casa, que tá tudo suja por causa daquela pessoinha ali, ó. Essa pessoinha aqui, tá vendo essa pessoinha aí, ó? Esse menininho aqui? Então, eu preciso pintar as paredes da minha casa. E então, a minha também. Da casa inteira, amor. Então, eu tô pensando em umas ideias aqui. Tava pensando em pintar o teto do banheiro também. Com uma cor, assim, mais puxada pro grafite. Porque o meu banheiro, ele é preto e branco. E o banheiro, ele tá com um problema sério. Ele tá embolorando o teto.
muita, acho que muito vapor, né, do chuveiro, então ele tá embolorando o teto. Então o que eu pensei? Passar uma tinta anti-mofo, só que eu queria colocar uma cor, não queria deixar branco, porque lá é branco, na verdade tá cinza de bolor, né? Então eu pensei, em vez de pintar de branco, passar um grafite, que eu acho que vai ficar top, eu acho, né, minha opinião, eu acho que vai ficar top mesmo, vai dar outro diferencial no meu banheiro. O que mais que eu pensei? Nada. Quero cimentar meu quintal, que eu não aguento mais esse quintal sem cimento. Não. O que mais que eu quero fazer? Ah, a tinta que eu comprei anti-mofo, eu vou passar aqui na cozinha também, ó. Lá em cima, né, no telhado. E na laje, né, na verdade. Porque ela também tá com algumas manchas aqui em cima. Eu não sei se é da laje ou se é porque é cozinha. Não sei, tá com algumas manchas. Mas na cozinha eu vou passar branco, não vou passar grafite, né? E então eu quero fazer algumas mudanças na minha casa. E quando eu estiver fazendo, eu vou mostrar pra vocês, pessoal. Só que eu preciso ir atrás, né? O problema é ter tempo. Preciso ir atrás de tinta, porque meu quarto eu quero fazer logo. Aquele rolo próprio pra grafiato, né? Que eu quero fazer a parede de trás da minha cama, eu quero fazer ela de grafiato. O que mais? Bom, eu acho que é isso. Vou mostrar pra vocês a nossa pizza. Dá uma olhada nisso, galera. Eu peguei meia mineira e meia vegetariana. Olha que pizza linda. É isso que nós vamos jantar hoje, porque eu não sou obrigada a fazer comida. Não, todo dia eu faço, tá, gente? Não como coisa, não como bobeira todo dia, não. É que hoje, e sempre, excepcionalmente hoje, eu não quero fazer comida. Vou ver se eu pego na casa, dou uma geralzinha, assim, em alguns cômodos, porque não vai dar pra fazer tudo, porque também já são quase 8 horas da noite, né? Então, quero ver se eu consigo fazer alguma coisa. E aí, nós vamos jantar agora. Depois, eu vou ver se eu faço mais alguma coisa na casa. Pessoal, nós resolvemos montar a nossa árvore de Natal, eu e o Pedrinho. Eu desisti de esperar limpar a casa para poder limpar, para poder montar a árvore. Então, nós vamos montar a nossa árvore. Porque o Pedrinho tá tão ansioso, né, filho? Pedrinho tá muito ansioso, ele não aguenta mais esperar pra montar essa árvore. Só que o ano passado, quem me ajudou a montar essa árvore foi o Kleber. Não sei se eu vou conseguir montar, eu vou tentar, porque ela é diferente da outra que eu tinha. Tem que ter o tamanho certinho dos galhos e vai diminuindo pros galhos menores. Então, a gente vai tentar montar. Se eu não conseguir, o Kleber vai ter que ajudar. Essa é a nossa estrela que vai no topo da árvore, né, Pedrinho? Então, vamos lá. Ó, aqui eu já montei, tá vendo? O pé da árvore. Aqui eu já separei os maiores, né? Tem um pouco aqui e um pouco ali. Ó, o Papai Noel do Pedrinho. Tá sem pilha, tem que pôr pilha nele, né? Aham, uhum. E não tem pilha. Então, vamos lá tentar ver se a gente consegue montar essa árvore. Vamos ver se o Pedrinho sabe montar. Tá vendo, ó? Ele é de encaixar. E depois que a gente encaixa, a gente tem que ajeitar os galhos pra ficar tudo certinho. Conseguiu, filho? Aí encaixa aqui nesse buraquinho, ó. Aqui, ó, nesse buraquinho, ó. Tá. Aí, aperta agora. Põe reto, né? Assim, ó. Assim, ó. Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo? 4 galhos colocados. Tá ficando bonita, Pedrinha, agora... a nossa árvore? Uhum. Agora mais... Isso, agora esse é aqui, ó. Nesse andar aqui. No segundo andar. Dois andares. Vamos ver se você aprendeu. Vamos ver se você consegue colocar sozinho isso aí agora. Ó, o buraquinho. Aqui, o buraquinho, ó. Só que tem que ser reto, amor, assim, ó, com o negócio reto assim, ó. Aí encaixa, aí, viu? Tem que ficar retinho, senão não dá certo. Agora o outro aqui. Quarto. Não, esse aí é o sexto, que a gente já colocou 5. É. Então vai, põe o próximo pra ver. Não é deitado, amor, é reto assim, ó. Isso, aí você vai girando e colocando, pra ficar mais fácil. Árvore pronta, galera! Pronta sim, só a árvore, né? Agora o Pedrinho vai pôr a nossa estrela. Ó, que linda! Que só que ainda não tem nada, né? A gente montou dourada só a árvore. É a estrela. Quê? Dourada. Dourada, é mesmo, ó. Dourada a nossa estrela. Agora a gente vai colocar os enfeites, né? Porque por enquanto a gente só montou a árvore. Pessoal, coloquei o pisca-pisca agora, vou mostrar pra vocês. Não sei se dá pra vocês verem na câmera, porque o nosso pisca-pisca, tá vendo? Ele é transparente, ó. Então, eu já passei pisca-pisca. Eu acho que o pisca-pisca é a parte mais chata, né? De montar uma árvore de Natal. Que você tem que ficar enrolando ele na árvore. Seria muito mais fácil se a árvore já fosse aquela com as pontinhas iluminadas. Mas aquela é muito cara, né? Essa daqui,
Para quem assistiu nosso vídeo do ano passado, a gente comprou essa árvore usada, porque eu queria uma árvore maior, que a minha árvore era pequenininha, então eu queria uma árvore maior. E aí eu achei essa no Facebook para vender, bem mais barata. Acho que eu paguei R$ 40 nela. E assim, vocês veem que é um tamanho bom ela, tá vendo? Ó, não é tão pequena e nem é gigantesca, né? Porque a minha sala também não cabe coisa muito grande. Um ursinho de Natal, né, filho? Então, agora passei o pisca-pisca. Agora o Pedrinho vai começar a pendurar as bolinhas e os enfeitinhos que a gente tem. A gente vai usar os mesmos enfeites que a gente tem. Esses enfeites aqui já deve ter uns 3 anos que a gente tem eles. É que todo ano, assim, eu compro um pouquinho de bolinha a mais, porque às vezes quebra uma bolinha, perde uma parte de pendurar. Então, a gente costuma comprar uma coisinha ou outra cada ano que passa só pra dar uma melhoradinha, né? Mas a gente não desfaz do que a gente tem. Então, assim, a gente tem bolinha de várias cores, azul, dourada, vermelha, né? E agora o Pedrinho. Ah, a gente tem Papai Noelzinho, tem bonequinho de neve. O que mais, Pedrinho? Vamos mostrar pra galera. Ó, pessoal. A gente tem Papai Noelzinho. Isso tá grudado? Não, é assim mesmo, né? Toca de Papai Natal. Noelzinho na árvore. A gente tem arvorezinha de Natal. O que mais? Toca de Toca. Olha que Natal. bonitinha a toquinha, ó. O que Mais mais? uma árvore de Uma árvore Natal. dourada. Isso aqui não é de Natal. O Ó, a quê? gente tem assim também, olha que bonitinho que é. Aí a gente tem Pula os mini na Papai árvore. Noel. Não dá pra pular na A árvore? gente tem Papai Noel assim. A gente tem estrelinha, ó, tá vendo? Olha que bonitinha. Então assim, a gente tem bastante coisinha. Aí, se caso amanhã for no centro, eu vejo se eu pego mais uma coisinha ou outra assim diferente para dar um diferencial na árvore e a gente coloca, mas eu vou montar por enquanto assim e vamos ver como que vai ficar. Bora lá. Que isso é um tamborzinho? Ah, é. Pedrinho já colocou, ó, bonequinho de neve, o ursinho que ele gosta. Ah, esse ano a gente vai deixar a árvore aí no chão mesmo, né, Pedrinho? Porque todo ano a gente coloca ela aqui em cima, ó. Mas, como essa daí é maior, aqui em cima vai ficar apertado. Eu acho que ali no chão vai ficar bem legal. O que é isso? É um alce? Ah, isso aqui é de pôr um bilhetinho. Galera, olha a nossa árvore. Deixa eu mostrar pra vocês de perto. Olha que linda. Nossa estrela dourada lá na ponta. Agora a gente vai acender para ver como que ficou. Se tem que ajeitar alguma coisa. Que foi? Nossa, que menino descabelado, gente. Olha que situação do cabelo. O que aconteceu? Ah, quebrou um bonequinho de neve. Tem que colar. Pegar uma colinha e colar aí. Mas olha, galera, eu adorei a nossa árvore. Pessoal, nós vamos acender a nossa árvore para ver como que ficou. Amanhã eu vou lá no centro, eu vou comprar um tapetinho para colocar debaixo dela e mais alguns lacinhos que eu achei que faltou lacinho, esses lacinhos aqui, ó. Esses lacinhos aqui que põe na ponta, alguns lugares ficou sem. Então, eu que, filho? Então, aí eu quero ver se eu vou lá no centro comprar mais lacinho, que lacinho é baratinho. Centro? É. Então, pessoal, se você gostou da nossa árvore, deixa o seu like, se E você ainda não é inscrito. se inscreve no canal aqui no botãozinho vermelho aqui abaixo. Isso mesmo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal. Ajuda a gente a crescer no YouTube, tá bom, galera? Espero que vocês estejam gostando dos nossos vídeos. Ultimamente eu não ando fazendo muito vídeo, não ando tendo tempo para isso, né? Espero que logo a vida É volte ao porque normal ela para a gente ter mais trabalha. tempo para poder gravar, né? E vamos acender a luzinha da árvore, galera. Árvore acesa, galera! Achei que nosso pisca-pisca não ia funcionar mais, mas funcionou. Apaga a luz, Pedrinho, pro pessoal ver a árvore acesa. Vamos ver. Ali, o fio eu ainda. Você achou um sapo aí debaixo da árvore? Apaga a luz, Pedrinho. Ah, lógico que a extensão tá de qualquer jeito. Eu liguei só pra testar, né? Ó! A nossa pisca-pisca também dá pra mudar lá no botão a sequência, né? Lógico que não fica piscando tão rápido assim também. Vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço, fui. É isso aí, pessoal. Esse foi o nosso vídeo. Ficou um pouco longo, né? Porque eu acabei gravando em 3 etapas. Gravei em 2 dias, né? Não, em 3 dias diferentes. Um pedacinho de cada um, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo, até o próximo vídeo. Fui, galera!